Bom, rapaziada, no vídeo de hoje eu vou trazer um pouquinho pra vocês aí de uma gameplay que, cara, só teve hack praticamente. Os primeiros minutos aí do vídeo eu consegui jogar aí umas meia hora mais ou menos, nem isso. E depois começou a aparecer muito hack, cara, tanto em Eletro como em Cherno, Berezino. O pessoal tava tudo no litoral matando os pelados. Era questão de segundos, você respawnava, você já morria na hora. Não tinha nem reação, não tinha nem como correr com o personagem. Chega de enrolação, bora pro vídeo que vocês vão ver como que é difícil jogar em servidor oficial, ainda mais gringo, mano. Vou deixar essa repeater escondida aqui, ó. Água e comida. Já tudo escondido aqui. Tem um cara correndo lá em cima, ó. Eu tô sem arma, tô sem munição, quer dizer, né? E o cara tá armado. Ah, aqui na minha frente, ó. Eu acho que tem dois caras aqui. Tô levando uma caixa. Ah, tem dois caras, velho. Dois malucos, achei que era o cara correndo de zumbi. É, não vai dar não. Eu tenho que achar munição de repeater, velho. Eu acho que rola a gente seguir eles, hein, mano. É duro seguir sem ser visto, né, mano. Cadê eles agora? Já perdi visão dos caras. Opa. Não, lá na direita. Já me viu. Não, não me viu não. É, não me viu. Não me viu, cara. Será que rola se aproximar? Não, tem que esperar mais um pouco ainda. Ó, oh, paradinho. Se eu tivesse com a repeater agora... Tá muito no campo aberto, mano. Não tem como eu chegar lá perto dele, cara. Olha lá. Não me viu. Cara, o cara passou do meu lado, velho. E foi embora. Vê pra onde ele vai, velho.
Depois que eu vi esse cara aí, tava indo tudo normal, tava indo tudo sossegado, até que começou a entrar os hacks no servidor, mano. Então a gameplay começou a desandar total, porque a gente não conseguia farmar nenhum loot, não conseguia andar, não conseguia fazer nada praticamente no servidor. Então eu vou colocar pra vocês aqui agora o que aconteceu aqui no servidor, mano. O que tava acontecendo aqui no servidor. Tinha muito hack em todas as cidades. Se liga, rapaziada, nos hack, quer ver, ó? Eu acabei de tomar um dano aqui. Ó, tem ninguém ali. E tem um cara dando muito tiro aqui no meio de Berezino, ó. Ó, não tem ninguém naquela casa. Se liga, eu começar a tomar dano, fica vendo. Aí, ó, do nada. Vocês viram? A gente tinha pegado lá a repeater, aquele loot que a gente tava lá. Porém, mano, agora só tem hack aqui, mano, aqui em Berezino. Ó, agora é tiro em Kamishovo. Vamos correr pra Kamishovo só pra ver o que, que vai rolar lá. É estranho, cara. Parece que os caras se reúnem, tá ligado? Tipo, os hackers. E decidem entrar no servidor, mano. Todo mundo junto. E fica assim, ó. Fica espalhado. Fica um grupo em Kamishovo. Um grupo em Berezino. Um grupo em Eletro. Aqui em Eletro eu morri, mano. Dentro de uma casa ali. Igual eu morri agora. Muito estranho. Esse aqui é o 354. Ó, tem cara aqui na frente, ó. Acabou de morrer um cara ali, é isso? Aí morri, do nada, você viu? Cara, isso aqui não é camper, rapaziada. Não tem camper lá na frente. Você viu que tem dois corpos ali no chão? O cara dá tiro pra cima, tá ligado? Qualquer lugar que ele der tiro, a bala vai diretamente na sua cabeça, mano. Você não tem reação de fazer nada. Cara, não sei qual que é a lógica, né, mano? O cara comprar um jogo, comprar o hack, pra ficar jogando assim, velho. Não sei qual que é a lógica. Ó, tem dois pelados lá. Correndo. Eita, velho, os caras brigando aqui. Olha lá. Eita, levou. O cara do facão levou, hein. Nice. O cara tá passando a faca em todo mundo, ó. Ai, morri. Aí, cara, que jeito. É nascer em Kamishovo morrer também, mano. Caraca, velho. E Eletro também. Aí, rapaziada. Nossa senhora, quanto hack, mano. É Kamishovo, Eletro. Olha isso. Sou Nisha, que vai morrer também, fica vendo. Ó, ó.
Caraca, maluco. Olha lá. Vou deitar. Morri. Mano do céu, cara. Sejam bem-vindos ao DayZ, mano. Aqui, ó, eletro também deitei. Tomei. Cara, isso aqui, ó, tá sendo um atrás da outra, ó. Tô respawnando, tô morrendo, ó. Eu permaneci aqui no servidor por mais 10 minutos tentando jogar aqui, tentando fazer alguma coisa, mas toda vez que eu respawnava, eu morria. Então acabei desistindo de jogar aqui nesse servidor gringo. E mano, eu não recomendo vocês entrarem. Como eu sempre falo aqui nos vídeos, eu sempre recomendo vocês entrarem em servidor de comunidade. Oficial eu entro porque dá pra fazer uma zoeira, dá pra jogar com a galera lá, que sempre tem uns cara que zoa, mas eu prefiro muito o servidor de comunidade. Se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei e compartilhe esse vídeo com seus amigos. E tamo junto, hein, rapaziada. Até o próximo vídeo.